White? Okay. Big Eita, White, o Tubão Branquelão, Big show! White, aí, ó. Big Vou Milk, ganhar essa porra! Big Você Milk, já leu meu livro? Ah, Deus, ah, Deus! Deixa eu comer o melhor, tio! Vai. Agora fodeu. Biguin de XF. Quem foi de XF? Você mesmo. Eu não. Eu. Nunca vai ganhar aí. Tu tá de XF, cara. Ô, oh, XF ah, é muito GG, seu... mano. Ué, mini ratinho, ele não vai ganhar não, mano. Ah, mano, eu pego o Osiris e a gente vem nessa porra desses mapas que tem tubo, velho. Vai tomar no meu cu. Vai. Eu nem tenho corrido pra. Eu nem tenho bom pra explodir agora, rato. Para de chorar. Não, mas você tá falando aí, pô, meu, que você tem a praga do rei da Libanha. Ó, Big Black, Big. Não, Big colorido. Bora, tudo under control aqui. Ah, alguém invocou com o pai de Washington aí, hein? Uou! Porra, nossa, como é que vocês não estão? Tem sabão dentro desse tubo aqui, bicho. Stereo Online tá em primeiro? Tá no G27, lá certeza. É isso aí, ratão! Ó, entramos no Big White. Tá no G27, né? Tá no G27, certeza. Tô no Big White. Valeu. Tô no Big White também. Stereo, você é o próximo. Que isso, mano? Caralho, só eu me ferrei na água lá, mano. Que sacanagem. Todas. Ó, o Doc se fudeu na água. Porra, eu tô em último. Puta que pariu, eu tô em último. Eu avisei. Ah, o carro é meu, bosta. Curva aí, curva aí. Vai, Sérgio. Tu avisou em cima da hora. Nossa. Ainda bem que esse carro freia bem. Tô quantas voltas, né? Só quantas voltas? Quatro. Ai, caralho. Dá tempo. Dá tempo da N100, ratão. Caraca, o Bruno aqui rodando, viado. Agora eu rodei, agora não consigo controlar, não. Ah, é que eu cheguei no círculo de fogo. Big Lights. O brioco de fogo? Fale brioco, não, né? Cara, já fez uma volta? Eu nem sei. Já. Fiz uma. Eu não fiz nenhuma. A volta é na hora que você tem que frear, que nem um idiota. Ah, me fudi na água. Nossa, eu passei muito cagado. Minha nossa. Dibrei também aqui. Hein? Também, dibrei por muito nossa. Pouco. Filha da puta. Nossa, na moral, esse carro aqui é uma bosta. Era pra me ter pegado o Resident Evil, né? É. Peça. Olha aí, ó. Olha aí, que lindo aí. Olha lá, Ratão. Só caí na água, fomos de cabeça pra baixo. Paguei. Caraca. Malacói. Malacói? Caminho errado o quê? Sai da frente, caminho Fala, errado. Eu tô em terceiro, quarto, porra. Nono, 27. É porque o bagulho tá dando várias que voltas. Que isso? É o drone. O drone atacando. O drone tá vindo. É o bicho. Não freia não, David. Curvinha aqui é fervorosa, hein, viado. Porra. Essa freada aqui é brabo o negócio. Freada de moto? Nossa, na tua freada foi... Caraca. Vem cá, é por pontos? É por pontos? Que não, pontos, que cara. Ponto, rato? Alô? Que ponto, cara? Tô doidão. Não é por pontos, não? É por ponto. Vai driftando aí. Quanto mais você faz drift, mais pontos você ganha. Quanto mais você rodar, mais pontos você consegue. Ah, né? Vai lá, rato. É porque eu tô em sétimo, oitavo, nono. É corrida de ré. Tá bom. Corrida de ré. E tipo, não tem ninguém me passando. Putz, agora a parte da água. Nossa, a água, cara. Nossa, eu raspei muito. É, também raspei pontos, muito. A corrida de pontos. É de ré. E agora sim. Mas falar que esse RSB é muito lento, mano. O Osiris é muito mais rápido, mano. Né? A corrida de pontos. Que ponto, rapaz? Que ponto, rapaz? Tá maluco, cara. Deixa ele pontuar lá, gente. O drone vai bater nele lá, segundo, tá muito louco. Terceiro. Cara, o ratão tá em primeiro pra mim. Tá vendo aí? Piscando. Acho que eu ele não tá... Eu não passei ninguém. A corrida de pontos, moleque. Não. O estéreo tá lá até agora. Tá no checkpoint, pô. A eu corrida de... É mais uma coisa que eu tô falando, galera. Corrida de pontos. Não é, cara. Porra, eu tô em último, é sério tá isso? Mais próximo, mais perto. Não! É. Tá bom. Eu tô em oitavo e sétimo, não tem ninguém passando a corrida de pontos. Aí, não, mais um... Checkpoint que buga. Mais um usuário do Marder Dragon. Aí, ó. Aí, que acontece. Ih, o Claudio caiu. Ah, ih, rapaz. Ih. Primeiro do DC. Ah, malandríssimo. Olha o Bruno aí já. Ah, peraí, mano. Ai, caralho, buceta, do porra! Do último checkpoint. Ah, ai. Passei na água, falei de tirar. Maldito. Ué, por que essa merda? Ah, eu rodei. Caraca, eu já tava no finalzinho da corrida. Puta vida, falta dois checkpoints e eu rodei, mano. Vambora. Bem feito. Ah. Ih, Patife, é você aqui? Sou eu rodei, mas vai me passar. Vai se ferrar na água, hein, Bruno? Não, o David que tá aí, mano. Na boquinha miúda. Ah, Patife, você fodeu lá. O David Jones veio, passou aqui em Brasília. David fazendo gameplay da boquinha miúda aí, ó. Aí, ó. Não, não. Quem? É, Patife é desse aí. Caralho. Tá.
Quem é o Gator? Ah, o Arma X, vem! Caraca, esse final, hein? O Nitrox do Toretto, cara. Cara, eu escolhi o carro errado, eu afoguei meu carro na água! Não, NC não, pelo amor de Jeová, não! Quero ver o resultado dessa porra aqui. Aí, chupa estéreo, filha da puta! O Dave fez dois décimos mais que eu. Eu achei que tinha que fazer aquela curva lentona de novo, tá ligado? Eu tava tenso ali, falando, não, fazer a curva aqui direito, senão vou me fuder. Foi boa, ficou boa, hein? Porra! Que isso? Porra, viado!